Por que será que a mente humana gosta tanto do negativo? Você já reparou? Você pega, começa a procurar alguma coisa para assistir por aí, na televisão, na sua Netflix ou no YouTube. Aí você começa a procurar, né? Procura uma coisa, procura outra, de repente aparece uma notícia de tragédia qualquer e a mente faz assim, ó. E você fica ali ligado naquela notícia ruim, naquele drama, naquela dificuldade. Por que será que a gente é assim? Sem tempo, sem distância, no todo e no ínfimo, infinito, bem perto, escrito no seu destino, independente de condições, pessoas, caminho ou momento, aqui e agora, em cada batida do seu coração, o seu estado natural é ser felicidade. E para o vídeo de hoje, a gente trouxe aqui uma pergunta da Cida Coelho, e a pergunta dela é a seguinte: gostaria de saber por que é fácil acreditar que as coisas ruins que eu penso vão acontecer? E tão difícil ter fé na manifestação das coisas boas. Então, essa pergunta da Cida é muito legal porque é assim mesmo, né? Na introdução aqui do vídeo eu falei isso. A atenção humana é muito mais fácil de ser capturada por notícia ruim, por tragédia e por drama do que por coisa boa. Eu acredito que eu fiz um vídeo aqui para o canal tem bastante tempo, chamado A Paz Tem Má Reputação. É, sabe por quê? Todo mundo diz que quer paz. Para quem você perguntar? Uma vez eu fiz uma enquete com assinantes do canal, pessoal que me segue, perguntando o que você mais quer na vida? Número um que muitas pessoas responderam foi isso: eu quero viver em paz. Isso é o que a gente diz. E de fato eu acredito que é o que a gente quer. Mas a atenção vai para o negativo. Eu acredito que isso tem até algo a ver com a história da humanidade. Eu imagino a gente, né, lá na época das cavernas, ou na época que a gente vivia no meio da natureza, no meio de tantos perigos, a gente tinha que ter atenção, não é? Se está vindo um animal selvagem comer a gente, se a tribo vizinha está se preparando para atacar, eu não sei. A gente tinha que ter essa atenção pela sobrevivência. Então a mente humana se condicionou ao longo de milhares, milhões de anos a prestar atenção no negativo. O que a mente humana ainda não entendeu é que a vida contemporânea é muito diferente. Na vida contemporânea, a gente tem uma infinidade de conforto e a vida, em geral, é muito boa. Todas as pessoas que eu conheço, pessoalmente, têm uma casa para morar, têm uma cama para dormir, têm comida na geladeira, no armário. Pode ter ali as suas atribulações da vida, seus desafios, mas está tudo dentro de uma certa normalidade, não é? No entanto, a mente está condicionada a buscar perigo e assim a gente vive. E a gente precisa educar o nosso cabeção. A gente precisa lembrar que a gente não é a mente e que os pensamentos simplesmente acontecem. Isso é importante a gente entender. Da mesma maneira que o seu coração bate, da mesma maneira que as suas unhas crescem, que os seus olhos enxergam, a mente cria pensamentos. Preste atenção, você não faz esforço nenhum para pensar. A menos que você esteja fazendo uma conta matemática, você está pondo atenção ali, vendo o resultado. A menos que você esteja escrevendo um projeto. O resto do dia, os pensamentos surgem espontaneamente. Não é assim? Então, para com essa história de dizer eu penso, eu pensei. Não é bem assim. A verdade é, a minha mente me mostrou tal imagem, a minha mente me mostrou tal ideia, tal pensamento surgiu na minha mente. Isso é mais verdadeiro. E a nossa mente,
é uma espécie de computador que a gente tem. É o nosso computador que nos ajuda a viver, que toma conta do corpo aqui e que conversa com a gente, nos dá conselhos, nos informa de certas coisas, mas a maioria das vezes são conselhos desnecessários. Quem é mais inteligente? É a sua mente humana ou é a sua conexão com o Criador, o Criador em si? Onde que tem mais inteligência ali? Quem que você quer escutar? Não é? Em um vídeo anterior eu falei da bússola interna, do nosso sentir-se bem, de estar com o coração aberto e assim manifestar as coisas que a gente quer para nossa vida. Então, a mente humana produz pensamentos de todos os tipos. E a mente humana projeta o futuro. Então, a nossa amiga Cida falou isso. Eu acredito nas coisas ruins que vão acontecer. Quem falou? A gente tem bola de cristal? Não tem. Alguém nesse planeta é capaz de prever o futuro? Por mais que as pessoas tenham aí, né, vidência, capacidade de ler as estrelas, as cartas, tem coisa que ninguém prevê. Quem previu pandemia em 2020? Quem previu que a gente ia ficar em casa? Ninguém que eu saiba. Então, o futuro é sempre incerto. A mente tem o hábito histórico de olhar possíveis perigos e nos informar desses possíveis perigos. E a gente tem o hábito histórico de pôr atenção naquilo que é dramático, negativo e ruim para a gente. Então, o que que a gente pode fazer diante de tudo isso? Como eu sempre digo aqui, número um, ter consciência disso. Entender o que está acontecendo. Ah, entendi que é isso que minha mente está fazendo. O que que eu posso fazer agora? Eu vou conversar com a minha mente, com o meu computador. E eu vou dizer: olha, mente, isso aí que você está me mostrando para o futuro, essa tragédia, as coisas ruins que vão acontecer, em primeiro lugar, eu não sei. Ninguém consegue saber qual é o futuro, o que vai acontecer amanhã, o que vai acontecer daqui 5 minutos. Ninguém consegue saber com certeza. Isso não existe. O lugar mais legal para a gente ficar na nossa cabeça, na nossa mente, é num lugar que se chama eu não sei nada. Eu não sei. E quando você se esvazia para esse eu não sei, você abre a oportunidade de qualquer coisa acontecer. O que pode acontecer no próximo instante da sua vida? O que pode acontecer amanhã ou semana que vem? Pode ser que você ganhe na loteria? Pode. Pode ser que você encontre o amor da sua vida? Pode também. Pode ser que você encontre uma pessoa que seja fundamental para uma transformação total na sua vida? Pode. Pode ser que você sofra um acidente e não esteja mais aqui semana que vem? Pode também. Qualquer coisa pode acontecer. Então, diante da infinidade, do infinito que pode acontecer, onde que eu quero colocar minha atenção? O que que eu quero informar para o Criador que eu desejo para minha vida? Ah, eu quero informar para ele que o que eu quero que aconteça na minha vida, logo, é o melhor possível e de preferência que ele escolha, porque eu, se escolher, pode dar errado. Não é assim? E que mais? Eu quero ter o meu coração aberto e estar no fluxo da abundância, porque assim as chances de eu manifestar algo maravilhoso para minha vida são muito maiores. Então, por que é difícil ter fé nas coisas boas? Não é uma questão de fé, é uma questão de onde eu escolho colocar a minha atenção. É uma questão também de você entrar nesse lugar do eu não sei e fazer o questionamento da sua própria mente. Mente, está me mostrando essa coisa ruim que vai acontecer. Quem falou? Quem disse? Onde que está a pré-determinação? Eu escolho diferente.
E se você fizer isso com a sua mente, uma vez, duas vezes, três vezes, da mesma forma que a sua mente criou o hábito de te mostrar o negativo, de te alertar para os perigos, te mostrar coisas ruins que podem acontecer, a mente acaba que muda de hábito, porque mente é computador e pode ser reprogramada. E quando a mente muda de hábito, ela vai mostrar o maravilhoso que pode acontecer. Eu acredito que consegui isso na minha vida, pessoalmente te contando. Muito raro a minha mente me mostrar uma possibilidade ruim. Muito raro. E quando mostra, eu olho e digo assim: minha querida mente, eu não sei. E eu escolho uma coisa diferente e volto a colocar minha atenção no positivo e naquilo que eu quero manifestar. E como tudo na vida, é treino. É aprender a andar de bicicleta, de patins, aprender a nadar. A gente tem que se jogar aí, cair algumas vezes, quase se afogar de vez em quando e começar de novo e tá tudo bem. Então, Cida, vamos treinar. Foco no positivo. Um beijo para todo mundo.